O outro 30% são poços e, como na área de Ilachi, água do Mar Vermelho, onde tiram a sal. Tem 23 quilômetros de comprimento, 12 quilômetros de largura, 55 quilômetros de circunferência, uma profundidade máxima de 40 metros e em total 165 quilômetros quadrados. É alimentado o ano inteiro pela primeira parte do rio Jordão, que deposita suas águas aqui no norte do Mar da Galileia. E as chuvas de inverno, aqui está chovendo muito. No último mês e meio subiu praticamente 1 metro, ok? Por causa das chuvas. Depois, durante o verão, vai descendo, porque as bombas vão pegando água para a necessidade da população, o rio não alcança para encher o que tem que encher, o rio Jordão, e faltam as chuvas. Então vão descendo, começam as chuvas, começa a subir o nível do mar. Agora, nós nos encontramos no meio da falha ou depressão sírio-africana. O que significa? Essa falha ou depressão sírio-africana começa ao sul dos montes Taurus, no sul da Turquia, cruza a Turquia, cruza a Síria, o Líbano, através da primeira parte do rio Jordão entra Israel, cruza o Mar da Galileia, pela metade, continua pela segunda parte do rio Jordão, cruza o Mar Morto, cruza o Vale de Arabá, que separa Jordânia de Israel, entra no Mar Vermelho, altura de Djibouti, na África Oriental, entra no continente africano até Tanzânia. 7.500 quilômetros dessa falha ou depressão sírio-africana. O que significa? Da parte ocidental, todos os anos a terra se mexe 1 milímetro para o sul. Da parte oriental, todos os anos a terra se mexe 1 milímetro para o norte. Esse movimento, em milhões de anos, separou a Península Arábiga, que estava coladinha ao continente africano, e criou o Mar Vermelho, que em milhões de anos vai passar a ser um oceano, por causa desse movimento. É um movimento tectônico, é uma área tectônica, área de terremotos. Aqui em Israel temos, promédio, cada 100 anos, um grande terremoto. Mas fiquem tranquilos que o último aconteceu. 99 anos, 11 meses, 30 dias, 4 horas. Não, em 1926. Só que nos próximos anos se espera um grande terremoto. Assim como aquele que derrubou a sinagoga de Cafarnaum. Grandes terremotos. A construção dentro de Israel é antissísmica, mas assim se evalua que entre 50.000 e 70.000 pessoas vão morrer. Já tem os cálculos, ok? Vamos juntos. É a natureza. A semana tivemos um bem grandinho aqui perto na Turquia, ok? Onde começa essa falha, ok? Vemos gaivotas. O capitão Daniel, que é muito inteligente, recomenda ficar debaixo do teto, porque nessas precisas horas as gaivotas fazem suas necessidades. Ok, eu vou convidar aqui ao pastor dizer umas palavras. Senhores, assim como Jesus andou por essas águas em algum lugar desse lago, podem ver as águas, parece uma piscina, mas 3, 4 vezes por ano temos ventos muito fortes do sul, a sudestada, e se levantam ondas de até 2 metros de altura. Os barcos, todo mundo amarrado nas costas, se produzem essas tempestades, como uma delas que calmou Jesus foi um de seus milagres. Eu convido Pastor José, e vou passar o microfone.